Glória a Deus. Eu sinto que tem liberdade nesse lugar, amém? Que tem alegria nesse lugar e eu oro para que você esteja experimentando isso da parte de Deus. É muito bom estar aqui. Eu já estive aqui na igreja da cidade há bastante tempo atrás. Eu não me lembrava, me contaram. E eu acredito no testemunho de quem me contou. Queria agradecer muito ao pastor Calito e toda a equipe de pastores pelo carinho, pela confiança. Faz tempo que eu não vou numa vigília, cara, estou me sentindo muito crente. O meu recorde de sentir crente, eu acho que é culto de domingo de manhã, mas vigília é muito crente, só faltava ser no monte. Meu irmão, se fosse no monte, essa igreja está no monte, não está? Pronto. Vigília no monte, contem para todo mundo que eu estive. Eu queria compartilhar algo com vocês, cara, enquanto a gente adorava... Eu estava pensando em falar de uma coisa, e aí enquanto a gente adorava, Deus me falou de uma outra coisa. E eu queria que você abrisse, por favor, a tua Bíblia, no livro de Atos, no capítulo 9. Fala da conversão de um dos nossos heróis na fé, aqueles que amam Jesus. Tem esse cara como um dos nossos grandes heróis da fé, que é o nosso irmão Paulo. Atos capítulo 9, amém? Posso ler? Eu não vou demorar, posso ou não posso? Por favor, preciso da participação de vocês, é vigília, já é 1 hora da manhã, se vocês não me ajudarem, eu estou lascado. Eu prometo que eu não vou me alongar, eu também sou do dia, eu confesso, cara, eu sou do dia, esse horário para mim é que eu não sei como é que eu estou em pé, velho. Mas ok, vamos lá, é por Jesus, amém? É para Jesus, meu irmão. Dá 3 tapas na cara aí, acorda, vamos. O texto diz assim: Saulo, respirando ainda ameaças e morte contra os discípulos do Senhor, dirigiu-se ao sumo sacerdote e lhe pediu cartas para as sinagogas de Damasco, a fim de que, caso achasse alguns que eram do caminho, assim homens como mulheres, os levasse presos para Jerusalém. Seguindo ele estrada fora, ao aproximar-se de Damasco, subitamente uma luz do céu brilhou ao seu redor, e caindo por terra ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Ele perguntou: Quem és tu, Senhor? E a resposta foi: Eu sou Jesus a quem tu persegues, mas levanta-te e entra na cidade, onde te dirão o que te convém fazer. Os seus companheiros de viagem pararam emudecidos, ouvindo a voz, não vendo, contudo, ninguém. Então se levantou Saulo da terra e, abrindo os olhos, nada podia ver. E, guiando-o pela mão, levaram-no para Damasco. Esteve 3 dias sem ver, durante os quais nada comeu nem bebeu. Ora, havia em Damasco um discípulo chamado Ananias. Disse o Senhor numa visão: Ananias? Ao que respondeu: Eis-me aqui, Senhor. Então o Senhor lhe ordenou: Dispõe-te e vai à rua que se chama Direita, e na casa de Judas procura por Saulo, apelidado de Tarso, pois ele está orando. E viu entrar um homem chamado Ananias e impor-lhe as mãos para que recuperasse a vista. Ananias, porém, respondeu: Senhor, de muitos tenho ouvido a respeito desse homem, quantos males tem feito aos teus santos em Jerusalém, e para que trouxe autorização dos principais sacerdotes para prender a todos os que invocam o teu nome. Mas o Senhor lhe disse: Vai, porque este é para mim um instrumento escolhido para levar o meu nome perante os gentios e reis, bem como perante os filhos de Israel, pois eu lhe mostrarei o quanto lhe importa sofrer pelo meu nome. Então Ananias foi, e entrando na casa, impôs sobre ele as mãos, dizendo: Saulo, irmão, o Senhor me enviou, a saber, o próprio Jesus que te apareceu no caminho por onde vinhas, para que recuperes a vista e fiques cheio do Espírito Santo. Imediatamente lhe caíram dos olhos como que umas escamas e tornou a ver. A seguir, levantou-se e foi batizado. Somente até aí. Glória a Deus, amém? Irmãos, assim, quando o Senhor Jesus nos deu a grande comissão, e Ele disse: Ide por todo o mundo, pregai o Evangelho,
batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fazei discípulos de todas as nações, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ordenado. Sabe, essa direção de Jesus, ela se parece muito com a primeira direção que Deus dá para o homem lá no jardim. Quando Deus forma o homem, e imediatamente ele diz para o homem, Deus os abençoou e disse, sede fecundos, multiplicai-vos, enchei toda a terra, dominai sobre a terra. Parece que Deus está falando a mesma coisa, só que num nível completamente diferente. Ele está falando a respeito de ocupação, ele está falando a respeito de povoar a terra com filhos, amém? No Jardim do Éden, lá em Gênesis, Deus está falando da coisa literal, de você botar filho no mundo, encher a terra e dominar e exercer o domínio sobre a terra. Agora Jesus parece que está dizendo a mesma coisa, mas num sentido completamente espiritual. Vocês vão por todo mundo, vocês vão encher a terra de filhos, mas agora são filhos espirituais, que vocês vão gerar para mim, eles vão nascer de novo, vocês vão ensinar eles em todas as coisas, eles serão como vocês, serão discípulos de vocês. Você consegue perceber uma similaridade nisso? É a grande comissão, parece que Jesus está dando uma direção para a gente, de encher a terra. Para a gente ser eficaz naquilo que a gente foi chamado para fazer nesse sentido, uma coisa é certa, a gente tem que estar disposto a amar as pessoas, amém? Isso parece muito simples e óbvio, a gente tem que estar disposto a amar as pessoas. Porque você não vai para um lugar odiando as pessoas, esperando que elas sejam seus filhos espirituais? Quem vai querer um pai espiritual que o odeia? Essas pessoas, elas vão primeiro precisar saber se vocês são discípulos de Jesus. E Jesus deu uma receita bem clara. Se vocês se amarem, se vos amardes uns aos outros, todos saberão que são meus discípulos. Amém? Então esse amor, ele é o melhor cartão de visita para qualquer missionário, para qualquer campo missionário. É por isso que várias missões têm como porta de entrada não simplesmente a pregação do evangelho, mas alguma forma de manifestação de amor. Chega lá cuidando daquela população. Tem um pastor amigo meu, que ele mora nos Estados Unidos, ele tem trabalho no Afeganistão, no Paquistão e no Nepal, se eu não me engano. Ele é dentista e ele chega lá para cuidar de dente. Meu irmão, dente tem em todo canto e todo dente dói em algum momento da vida. Ele chega lá e ele cuida do dente das pessoas. Esse simples cuidado abre corações, abre portas para a pregação do Evangelho. Amém? Ou seja, parece muito fácil isso. Mas você já pensou o quão difícil é você estar disposto a amar todas as pessoas? Não simplesmente algumas. Não simplesmente aquelas que têm a ver contigo. Não simplesmente aquelas que gostam do que você gosta. Amar gente que talvez odeie o seu Deus. Amar gente que talvez rejeite completamente a sua mensagem. Amar gente que de primeiro plano talvez faça piada com a sua cara e piada com a sua fé. Ou pior, amar gente que quer te matar, cara. Amar os seus inimigos como Jesus Cristo nos ordenou. Sabe, esse amar os seus inimigos, na ótica da grande comissão, tem um valor bem especial e faz muito mais sentido do que simplesmente você ser bonzinho e amar os inimigos. Cara, ame os seus inimigos para que um dia eles possam ser seus filhos espirituais. Já imaginou o seu pior inimigo se tornar um filho espiritual seu? Eu acho que a melhor coisa que pode acontecer com um amigo seu, cara, com um inimigo seu, perdão. Sabe, já teve o tempo em que a igreja orava para Deus matar os inimigos. Eu não estou falando de Antigo Testamento, não. Eu estou falando de crente bem recente. Eu já vi vários testemunhos desses, assim. Eu lembro de um testemunho que me contaram. Sabe aqueles, não sei se aconteceu, se são baseados em fatos reais, mas você ouviu de alguém? Sabe, um testemunho baseado em fatos reais. Acho que uma irmã deu um testemunho e falou, irmão, tem um testemunho para dar. Então, meu vizinho é traficante. E eu orava para Deus fazer alguma coisa. Irmão, glória a Deus, a polícia entrou lá, matou todo mundo. Tipo assim, meu Deus do céu. O que é isso? Aleluia, Deus seja louvado, Ele opera. Calma, irmão. Sabe, eu sei que só um milagre, cara, para Deus fazer isso com a gente. Amém? Vamos ser sinceros? Vamos tomar um gole de sinceridade agora. Todo mundo dá um gole aí, vai de sinceridade. Vai. Só um milagre, brother.
Só um milagre para você sair amando alguém que te odeia e que naturalmente se odeia também. A ministração sobre perdão mais sincera que eu já ouvi foi de um pastor meu, um dos pastores lá da casa que eu congrego, ele chama Juscelio. Ele falava sobre perdão, ele falou: irmão, ninguém consegue perdoar de uma vez. Perdão é um processo. Senta na presença de Deus querendo matar aquela pessoa. Você fala: Senhor, a tua palavra diz que eu tenho que amar, mas não está dando não. Eu quero matar. Você começa com sinceridade logo. Tranquilo, você não vai ser fulminado. Você não está em pecado se você for sincero diante de Deus. Amém? Tem um salmo, cara. Se eu não me engano, é o 117. Eu sou ruim de número, me perdoem. Mas tem um salmo que termina assim: feliz daquele que pegar dos filhos deles e bater com a cabeça deles na pedra. Tipo, meu Deus do céu, bro. O cara falou, está num salmo. Tipo assim, o cara está com tanta raiva. Que falou: feliz quem pegar os filhos deles e der com a cabeça deles na pedra. Tipo, meu, que os meninos têm com isso? O cara estava com raiva na presença de Deus. Eu não sei como isso foi parar na Bíblia, mas está lá. Você começa querendo matar. Mas se você permanecer naquele lugar, pedindo para o amor de Deus entrar dentro de você, e para Deus te dar amor por aquela pessoa, daqui a pouco você já não quer mais matar. Você quer que a pessoa morra, mas outra pessoa matou. Já não foi você. Você já fala: não, não fui eu. Você continua ali mais um tempo. Daqui a pouco você não quer mais que ninguém mate aquela pessoa. Ela morra cedo e de causas naturais. Pronto. Daqui a pouco você não quer mais que ela morra. Você fala: não, uma doença grave já estava bom. Daqui a pouco já não é mais uma doença, é só uma crise financeira, daqui a pouco não é mais uma, daqui a pouco é só uma gripe, daqui a pouco é só uma tristeza, daqui a pouco tá bom, mas eu amo. É um processo, amém? E esse processo é um milagre, e esse milagre só acontece na presença de Deus. Porque não é a respeito de você ver um anjo onde não existe, é a respeito de você ver o que Deus vê. É você entrar na presença de Deus até que Deus te mostre como ele vê essa pessoa que você está odiando. Por mais que ela seja odiosa. Tem gente que, meu, é muito fácil odiar, porque parece que faz de tudo para ser odiado. Na nossa nação, a lista seria gigantesca. Tem uns caras que, meu, eu acho que esse cara quer muito ser odiado mesmo. E Deus consegue amar. Dá até raiva do amor de Deus. Você fala: não é justo, Senhor. Tipo, eu sei que o Senhor me ama e eu sou um filho amado. Olha eu aqui na tua presença, bonitinho. Mas aquele traste, não. Não é possível que o mesmo amor esteja disponível para ele. Isso é muito sério, irmão. Eu estou brincando, mas é muito sério. Porque a 1 João 2,9 diz assim: aquele que diz que odeia seu irmão ainda está em trevas. Oh, isso é sério, amém? Você pode estar na igreja, você pode estar aqui agora na vigília, cara. Se você estiver cheio de ódio no teu coração, espiritualmente você não está na luz. Você está em trevas. Vem para a luz, brother. Amém? Vamos vir para a luz? Vamos vir para a luz hoje? A luz está na presença, Ele é a luz. Amém? A gente precisa ir para a presença dEle. Se tem uma das coisas mais lindas que já aconteceu comigo foi poder ouvir de Deus o que Ele pensava de mim. E a primeira experiência que eu tive com um recado da parte de Deus, daquele que Ele dá para aqueles profetas, para aquelas irmãs, amém? Foi engraçado porque eu estava no ápice da minha vida de pecado e Deus não falou de nenhum pecado que eu praticava, cara. Ele me falava da criança que Ele via dentro de mim. Ele me falava de quando eu era criança e do que Ele via dentro do meu coração. Cara, como é que Deus consegue enxergar algo bom dentro de alguém que sabe que está errado? Deus consegue, amém? Porque Ele não fez a gente para dar errado, Ele não fez ninguém para dar errado. Quando Ele desenhou cada pessoa, Ele tinha um propósito específico, Ele escreveu coisas lindas a nosso respeito no livro dEle. Amém? E Ele sabe como chamar isso tudo à existência. Eu sou muito grato à gente que orou pela minha vida. Em muitos lugares onde eu vou, por exemplo, eu ouço testemunhos do tipo: cara, eu orava por você. Minha mãe orava por você. E eu ouvi isso ao longo dos anos em muitos lugares. Sabe o que é que eu aprendi, cara? Que essas pessoas estavam me apresentando diante de Deus.
quando eu ainda estava afundado em pecados. Gente que conseguiu amar, porque você só vai apresentar alguém diante de Deus se você estiver amando essa pessoa em primeiro lugar, amém? Algum amor aconteceu para você se importar, porque o se importar já é um gesto de amor. O se importar, ele simplesmente é um gesto de amor. E essas pessoas se importaram com a minha vida, nem que fosse por puro egoísmo, tipo, eu não aguento mais esse cara cantando essa música, Senhor, converte ele logo. Ainda que tenha sido por puro egoísmo, essas pessoas me apresentavam diante de Deus constantemente. Era gente que, por fé, via a minha conversão um dia acontecendo, por mais improvável que eu fosse. Até que chegou o tempo em que eu tive o meu encontro com Jesus. E o meu encontro com Ele foi com Ele em primeiro lugar. Enquanto pregavam para mim, eu não estava nem aí. Enquanto falavam de Jesus para mim, eu não estava nem aí, cara. Mas nem aí mesmo. Agora, quando Ele se manifestou e tocou a minha vida, então a parada agora era com Ele. E eu fiquei tão apaixonado por Ele que agora eu até ouvia alguém que quisesse falar dEle para mim. Ou seja, eu não ouvi primeiro para me entregar para Ele. Ele apareceu para mim primeiro, e aí eu passei a ouvi-lo. Eu identifico muito com a história de Saulo, sabe? Paulo, Saulo, é a mesma coisa. Porque esse cara era alguém, talvez, tido como improvável para a igreja primitiva. Se imagina sendo um cristão naquele tempo. Cara, Saulo seria o cara de quem você queria correr. Ele seria o cara de quem você guardaria para Deus matar. Esse seria um cara que você falava, meu, como é que um cara pode ser tão ruim desse jeito? Tipo, nunca nenhum cristão tinha morrido por Jesus, até que Estevão foi apedrejado. E adivinha quem é que estava segurando a roupa de quem apedrejava Estevão? Era Paulo. Esse cara não se contenta em simplesmente, porque tipo assim, pior do que os que estão dando pedrada, porque aqueles estão movidos por raiva, é aquele que está movido por prazer, cara. Parece que está sendo aquele que está segurando a roupa, falando, vai lá, meu irmão, acerta um agora, mesmo no meio da cara. Tipo assim, o cara parece que está gostando do que está vendo. Sabe aquele que não tem, não bota a mão na massa, mas patrocina. Um cara que se faz odioso. E não contente com a morte de Estevão, ele agora pede cartas para sinagogas, cartas para ir até Damasco. Ou seja, não bastava expulsar os cristãos de Jerusalém. Ele queria ir atrás deles para exterminar com todo mundo, para acabar com aquilo. Você pensa que talvez esse cara, no seu tempo, fosse o símbolo de um cara improvável para se entregar para Jesus. O típico cara que não ouve ninguém, porque ele está cego, amém? A Bíblia diz o estado emocional que esse cara estava quando ele pediu as cartas. Diz que ele ainda respirando ameaças e morte contra os discípulos do Senhor. Um cara que está respirando ameaça e morte, ele não tem um pingo de compaixão, ele não está disposto a se dobrar de jeito nenhum, ele está irredutível, ele está obcecado, ele está obstinado, ele só tem uma coisa em mente: acabar com os cristãos. Quem vai pregar para esse cara? Quem vai chegar lá, irmão, aleluia, toma um panfleto aqui, ó, Jesus te ama, vai no culto domingo. Você corre desse cara. Mas é esse tipo de gente que a gente tem que amar. Ai, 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 que tarefa, Senhor. Eu achava que carregar minha cruz era difícil. Pensa nisso daí agora. E esse cara está indo. Agora deixa eu te falar um pouco a respeito de Saulo. Porque essa é a forma que a gente o vê. Como esse cara, meu, sangue nos olhos, esse cara ruim, cheio de ódio no coração. Tem um Saulo que ninguém enxerga. Tem um Saulo que só Deus vê. Tenta ver a criança, Saulo. Que era um menino tão apaixonado por Deus que dedicou a sua vida inteira a aprender as Escrituras. Que não sei se por influência dos pais, não sei como, ele foi ensinado por um dos maiores mestres que tinha no seu tempo, que era um homem chamado Gamaliel. A Bíblia diz que ele era tão bom nas Escrituras, que ele discutia com gente mais velha do que ele, e todo mundo ficava de cara, como ele tinha tanta sabedoria. Um cara que se dedicou a conhecer o Senhor, amém? Olha, eu tenho, por exemplo, o meu pastor, os meus pastores, as pessoas que me ensinam.
Eu vou te falar, aqueles que me ensinam têm um lugar especial no meu coração. Sabe, quando eu encontro com o meu pastor, por exemplo, ele viaja bastante, eu viajo bastante. Eu sinceramente, eu não o vejo muito. Mas toda vez que eu o vejo e eu o ouço, parece que é um ponto de virada na minha vida. Parece que é uma estação que muda só de ouvir a voz dele. Então tem um anseio dentro do meu coração de ouvir a voz do meu pastor, de vê-lo pregar para mim, porque eu sei que algo acontece na minha vida espiritual e em todas as áreas, quando aquele que me ensina ministra sobre a minha vida. Eu tenho um amor especial sobre os meus mestres, amém? E assim, naturalmente, você recebe tudo daquele que te ensina. Eu já fui em muitos lugares onde jovens pastores que tinham acabado de sair do seminário vinham com aquela conversa para mim. Não, porque os dons do Espírito não são mais para esse tempo. São só para os tempos da Bíblia, porque os dons cessaram. E tipo assim, meu, aí eu fico pensando, cara, eu fui alcançado porque Jesus me curou. Tipo assim, de onde é que tu tirou isso? Foi por experiência? Não, foi por ensino. Alguém o ensinou, exatamente nessa linha que vem sendo repetida. Não estou aqui para julgar, mas eu estou aqui para entender que talvez esse cara tenha amor pelo mestre que o ensinou, então ele repete aquilo como sendo uma verdade para a vida dele. Basta Deus curar uma gripe que a teologia dele muda, tudo bem. Mas enquanto ele não tem a experiência, ele só tem o ensino, amém? E Saulo, talvez, aos olhos do ensino que ele recebeu, o que os cristãos estavam fazendo era pura heresia. O que os cristãos estavam fazendo talvez fosse, meu, a maior das afrontas. Os fariseus não entendiam Jesus, cara. Eles não entendiam como que o Filho de Deus podia vir daquele jeito, profanando o sábado, curando enfermos no dia de sábado. Eles não entendiam o amor de Deus, a graça, eles não entendiam o novo do que Deus estava fazendo. A religiosidade tinha cegado eles. E Saulo, na cabeça dele, ele está fazendo a vontade de Deus, amém? Só Deus para enxergar algo bom nesse cara. Mas eu sei que Saulo está no caminho, e ele está indo para Damasco, ele está pronto para encerrar na prisão, homens e mulheres, ele não queria saber quem fosse, ele está cego, está obstinado. Ou seja, no coração dele, ele está fazendo a obra de Deus, amém? Paulo, está comigo? Paulo está na missão Damasco, ele está indo fazer a obra de Deus em Damasco. E de repente, quando ele está chegando na cidade, cara, quando ele está prestes a entrar na cidade, alguém o recebe do lado de fora. E foi a maior recepção que ele já teve na vida. A Bíblia diz que uma luz do céu o envolveu. Repete comigo, uma luz do céu o envolveu. Ou seja, o céu tocou a terra. Uma luz do céu, ele sabe de onde aquela luz veio, está escrito, a luz veio do céu, amém? Ele sabe de onde ela veio. A Bíblia não fala que era um fogo consumidor, não eram trevas densas, Deus não falou com voz de trovão, não eram voz de muitas águas. Tipo, Deus não veio com aparência terrível, Deus veio como luz, amém? Pura, gloriosa luz, cara. O nosso irmão Saulo, pela primeira vez na sua vida, está tendo um encontro com o Deus de que ele estudou a vida inteira. Isso é lindo, amém? O nosso irmão Saulo, pela primeira vez, ele está vendo com seus próprios olhos aquilo que ele só tinha lido até então. Aquilo que talvez para ele fosse passado e nunca mais fosse acontecer. O nosso irmão Saulo está sendo fascinado com a glória de Deus. Sim, cara, eu acho que o nosso irmão Saulo, no seu caminho errado, cheio de ódio, cheio de ameaça e morte, está vendo coisa que nem eu nem você jamais vimos. Ele está vendo luz do céu o envolvendo completamente. Amém? Só essa experiência já estaria boa. Pensa comigo, se você está indo fazer algo que você julga ser a vontade de Deus, e Deus aparece glorioso para você, na hora que você está pronto a entrar naquele lugar, talvez fosse Deus assinando embaixo do que você está fazendo, sim ou não? Meu, ele não está me dando um tiro, ele está aparecendo lindo, ele está lindo na minha frente.
Só que a experiência não para por aí. Daquela luz vem uma voz. E sabe o que é que Deus falou para Saulo? Falou o nome dele, cara. Disse: Saulo, Saulo. Parece que está falando com um amigo. Não parece, não é um tom de bronca, parece: Saulo, Saulo. Parece uma coisa amistosa, pacífica. Parece que está cheio de amor. Cara, se você vê Deus aparecendo para você como uma luz, te envolvendo por completo, e Ele ainda te chama pelo nome, você experimenta esse amor, amém? É impossível não experimentar e não discernir o amor desse Deus tão grande que me conhece pelo nome. Sabe, foi essa hora da adoração que eu entendi que era para ministrar sobre isso. Quando a gente estava cantando: ninguém me toca como você, ninguém me vê como você me vê, faz brilhar o seu rosto sobre mim, até que eu não veja nada além de ti, até que eu não veja mais nada além do Senhor aqui me chamando pelo nome, chegando bem perto e dizendo que eu sou seu. Talvez essa seja a canção de Paulo, talvez seja a experiência dele. Eu sei que Jesus chama ele pelo nome, cara, é só de você ouvir o seu nome saindo da boca de Deus. Eu creio que já faria o meu coração explodir de amor por ele. Só que Jesus termina a frase, ele diz: por que você me persegue? Agora esse cara entra em crise. E é uma crise tão feia, cara, aos meus olhos é uma crise que me constrange. Tá? Porque pensa no maior teólogo que você conhece, tendo encontro com Deus e perguntando: quem és tu, Senhor? Você consegue perceber isso? De um cara que estudou Deus a vida inteira, está vendo Deus pela primeira vez, e ele sabe que é Deus, mas não sabe quem Deus é. Quem és tu, Senhor? Deixa eu tentar desse lado aqui, que vocês estão quase dormindo aqui no meio. Quem és tu, Senhor? Quem és tu, Senhor? Como assim? É Deus, mas eu estou perseguindo a Deus? Eu achava que eu estava fazendo a vontade. É Ele, Ele me conhece pelo nome, e Ele está com muita mansidão me perguntando por que eu o persigo. Quem és tu, Senhor? Eu não sei mais de nada. Tipo, Saulo está dizendo: eu me rendo. Sabe o que ele está dizendo? Eu me rendo. Eu me entrego. Eu quero te conhecer. Quem és tu, Senhor? Traduzindo, quer dizer: eu quero te conhecer. Porque se eu te conhecer, meus caminhos vão se alinhar. E o Senhor se apresenta: eu sou Jesus a quem você persegue. A verdade liberta, cara. Dizem que a verdade dói. Não, a verdade não dói, a verdade liberta. Porque Jesus diz para ele: eu sou Jesus a quem você persegue. Mas entra na cidade, tipo assim, continua seu caminho. Você não estava indo para entrar na cidade? Então vai lá, continua seu caminho. Vai, entra na cidade. Só que agora a missão é diferente. Lá vão te dizer o que você tem que fazer. Cara, Jesus podia falar para ele o que fazer. Podia ou não podia? Quem está acordado, fala comigo: podia. Amém? Mas Jesus não fala o que fazer, Ele fala o que fazer. Você vai ouvir o que vão te dizer o que fazer. Ou seja, Jesus podia fazer tudo sozinho, amém? Podia ou não podia? Mas para essa obra completa, a igreja tem que participar. Amém? A igreja vai ter que participar. Esse cara não ouvia ninguém, mas ele teve um encontro com Deus, agora ele ouve. Porque no encontro ele teve uma direção: você vai ouvir o que você tem que fazer. Alguém vai te dizer, lá te dirão. Sabe o que é que Jesus está dizendo com lá te dirão o que você tem que fazer? Ele está dizendo: não sou eu que vou te falar, é alguém. E você vai se surpreender com quem vai te dizer o que você tem que fazer. E naquela hora ele fica cego. Ou seja, o encontro com Deus virou um problema na vida de Saulo. Apesar de ter sido o melhor dia da sua vida, foi o dia que ele ficou cego. Sem comer e sem beber. Ele está impactado. Ele devia estar repensando sua vida inteira, considerando todas as coisas.
e pensando, meu, eu estava completamente errado. Ele é Deus. Ele é Deus. Ele devia estar pensando em Estevão, cara. Ele é Deus. Eu estou completamente errado. Eu devia estar com vergonha. Não quer nem comer. Talvez ele quisesse morrer, greve de fome. Esse cara devia estar mal, amém? Esse cara devia estar mal. Deixa ele guardadinho ali. Em Damasco, havia um discípulo chamado Ananias. E eu sou fã desse cara. Eu sou fã de Ananias. Só aparece aqui e o bicho está pronto. Ele está pronto para fazer o que Jesus mandar. Amém? É um cara que vive na presença de Deus. Jesus fala para ele, Ananias, e olha o que ele responde, eis-me aqui. Sabe, de uns tempos para cá eu tenho pensado nesse eis-me aqui. E eis-me aqui não tem falado comigo simplesmente a respeito de você estar disponível para Deus, pronto para ir. Significa você estar consciente do lugar onde você está. Por exemplo, Isaías, ele viu o Senhor assentado no alto sublime trono, as olas do seu manto enchendo o templo, viu os serafins voando, cantando santo, santo, toda a terra está cheia da sua glória, viu as portas se movendo, viu a glória entrando, ele viu o seu pecado, ele falou, ai de mim, vou morrendo, ai meu... ele está consciente, os umbrais das portas se moveram com a voz do que clamava, ele está tendo uma visão do céu, mas ele sabe onde ele está no templo, ele vê as portas do templo se movendo com a glória que está invadindo, e ele está vendo o seu pecado, ele vê o serafim voando, trazendo uma brasa, tocando na boca dele e falando com ele, vê porque isso tirou o teu pecado, a tua iniquidade foi purificada. Aí olha o que é que ele diz, depois disso ouvi a voz do Senhor que dizia, quem enviarei e quem há de ir por nós? Olha para onde esse cara foi transportado, ele está ouvindo Deus falar e Deus está falando a partir de onde Deus está, quem eu envio daqui? Então Isaías diz, eis-me aqui. Envia-me a mim. Não é simplesmente escolhe alguém daí para fazer a minha vontade. Não, quem eu envio daqui para fazer a minha vontade? Isaías tem consciência de que ele agora está num lugar espiritual, de que ele está na presença de Deus. Ele diz, eis-me aqui, Senhor. Eu não simplesmente estou disponível, mas eu sou alguém que está na tua presença. Amém? Sabe quem vai fazer a obra de Deus? Quem estiver na presença dele. Ananias está na presença do Senhor. Amém? Jesus aparece numa visão. Olha, percebe isso que a Bíblia deixa bem claro. Disse-lhe o Senhor numa visão. Ou seja, Isaías agora parece estar tendo um arrebatamento. Isaías não está simplesmente lavando o prato. Numa visão. Jesus aparece para ele e diz, Ananias. E Ananias toma consciência. Eu já não estou mais lavando prato. Eu estou aqui, na tua presença. Nesse lugar espiritual. Amém? Nesse lugar que é luz. Repete comigo, é luz. Jesus tem uma missão para Ananias, e ele diz, entra na rua chamada direita, procura na casa de Judas, por um homem chamado Saulo, apelidado de Tarso, ele está orando, e nessa oração, ele viu entrar um homem chamado Ananias, que orava por ele, e ele recuperava a visão. É uma ordem cheia de detalhes, amém? Imagina... É uma maneira engraçada de falar, mas imagina Ananias anotando o bilhete. Tá, ok. Rua direita. Eu sei onde fica, logo ali. Ok, rua direita. Casa de Judas. Conheço Judas. Crescemos juntos, jogamos bola junto. Beleza, Judas. Tem um homem chamado Saulo. Apelidade Tarso. Olha para onde Deus está me enviando. Saulo de Tarso, não. Olha como Deus tem confiança naqueles que estão na sua presença. Porque Jesus mostrou Ananias para Saulo, antes de falar com Ananias. Tipo assim, brother, você vai ter que ir. Não vou mandar o João, nem o Pedro. Eu mostrei Ananias para ele. Então, adivinha, como é seu nome? Ananias, é tu. Só que ele está na presença de Deus, amém? Nesse lugar que é cheio de luz. Agora, olha como é que é crente, cara. Como é que é a gente? Ananias está na presença de Jesus e Jesus fala de um tal Saulo de Tarso.
Esse cara está ali. Olha o testemunho que Ananias dá de Saulo. Olha como é que Saulo é aos olhos de Ananias. Ele fala: Senhor, o senhor deve estar enganado. O senhor não sabe quem é esse cara. É como se Deus não soubesse. Não, deixa eu te falar quem é Saulo de Tarso. Tenho ouvido falar uns absurdos desse cara. De como ele tem feito mal para os teus santos em Jerusalém. Tipo, Senhor, pelo amor de Deus, o cara está fazendo mal para os teus santos em Jerusalém. E outra, ele veio aqui para encerrar na prisão a gente. Eu. Ele está procurando gente como eu. Tipo assim, Jesus, pelo amor de Deus, esse cara é um traste, ele não serve para nada, mata ele logo de uma vez, ele está fazendo mal para os teus santos, ele quer fazer mal para mim, tipo, eu sou teu filho amado, né? Isso é Saulo aos olhos de Ananias. Só que Ananias está na luz, amém? E na luz, deixa Jesus te mostrar como Saulo é. Saulo diz: vai, porque este é para mim um instrumento escolhido para levar o meu nome perante os gentios e os seus reis, bem como perante o meu povo de Israel. E eu vou mostrar para ele o quanto ele deve sofrer pelo meu nome. Olha como Jesus transforma Saulo aos olhos de Ananias. Ele mostra alguém agora que não simplesmente vai fazer a mesma obra que Ananias, mas vai muito mais longe do que Ananias. Ananias, fica tranquilo, esse cara vai arrebentar, cara. Esse cara vai facilitar muito o seu trabalho. Ele mostra Paulo sofrendo por amor ao Senhor. E Ananias vê isso. Amém? Porque isso está acontecendo no Espírito. E quando Saulo é transformado por Jesus aos olhos de Ananias, então Ananias vai. Olha como Ananias chega diante de Saulo. Ele entra naquela casa, coloca as mãos sobre Saulo e diz: Saulo, irmão, olha aí. Irmão, o Senhor Jesus que te apareceu no caminho me enviou aqui para que eu orasse por você, você recuperasse a vista e fosse cheio do Espírito Santo. Então quando ele ora, como que umas escamas saíram dos olhos de Saulo. A última coisa que Saulo viu foi o brilho de Jesus. A próxima coisa que Saulo viu foi uma igreja o amando. Foi aquele a quem ele perseguia, orando por ele, chamando ele de irmão, abençoando a vida dele e compartilhando o tesouro que ele tem, que é o Espírito Santo. Sem mágoa, sem rancor. Eu tenho certeza, a Bíblia não fala disso, meu irmão, mas eu tenho certeza que no dia que Paulo voltou para Jerusalém, ele deve ter dado uma passada na casa da família de Estevão. Pois é, fui eu. A família de Estevão, cheia do Espírito Santo, devia estar assim: esquenta não. Ele estava vendo o Senhor em pé, esperando ele na hora que ele chegou lá. Senta aqui, vamos comer um negocinho junto, prepara um ranguinho para você. Senta na cadeira que ele sentava, está de boa. Você tem ideia do quão escandaloso é esse amor, cara? Jesus precisa mudar muito o nosso coração, porque essa obra vai ser completa. Você já parou para pensar que talvez Deus esteja te mostrando para alguém agora? E essa pessoa esteja vendo você, alguém que zombava de você, alguém que fazia piada com a tua cara, que te perseguia, não no jeito do Antigo Testamento, ou no jeito desses dias aqui, mas de um jeito que hoje nos fere, sabe? Às vezes eu fico meio bobo com isso, como a gente é dodói. A gente é muito dodói, amém? Vamos concordar? A gente é dodói demais, a gente é muito dodói. Eu já me imaginei chegando no céu, morrendo de vergonha. Tipo assim, eu já me imaginei chegando no céu, na rodinha, tá lá os caras ali, eu me encostando na rodinha, e aí, tudo bom? Como é que você chegou aqui? Aí o cara: ah, eu fui serrado ao meio. Ah, legal. E você? Eu fui decapitado. Deve doer. E você? Eu fui jogado aos leões. Aí os três viram para mim e falam: e você? Vocês não sabem como é, cara.
Falaram mal de mim no Face. Vocês não sabem como dói. Sério, sério, o Face é... Ele dói, velho. Eu preferia ser cerrado ao meio. A gente é muito dodói. Sabe, a gente espana por qualquer coisa. Talvez alguém que esteja cerrando a gente ao meio no Face, agora, esteja passando por uma crise nessa noite. E lembrando de você. Porque Deus está colocando você na mente dele. Ele está pensando, poxa, será que aquela viagem daquele maluco, daquele nerd, daquele crente chato, será que aquilo não é verdade, cara? Será que eu não tinha que ouvir ele? Deus talvez esteja mostrando você para ele. Será que Deus é capaz de mostrar como ele vê essa pessoa aos teus olhos? Para que gere amor dentro do teu coração. E você se dispõe aí até ela. Nem que seja em oração. Nem que seja para apresentar essa pessoa diante de Deus e falar, Senhor, eis aqui teu filho. Eu reivindico essa vida para o Senhor. Sabe, eu contei para vocês como muita gente orava por mim. E eu não sei se por raiva, eu não sei por quê. Mas eu tive uma experiência de orar por alguém que eu julgava improvável esses tempos. E foi bem legal, porque não foi do nada. Rapaz, tem água aqui, glória a Deus. Achei que era só um enfeite, estou morrendo de sede. Há uns 2 anos atrás, eu estava em Fortaleza. E eu estava na piscina de um hotel. Lá em Fortaleza tem uma coisa que é gloriosa, é o sol de Fortaleza. É um sol para cada um. A Bíblia diz que na época do dilúvio, ali só ficou nublado. Não chegou nem a chover direito. Eu estou lá com a minha esposa tomando um sol na piscina e está tocando um forró lascado. Porque hotel no Nordeste tem essa questão. Né? A música é alta e é daquelas que raríssimas vezes você gosta. E está tocando um forró, meu irmão, mas um forró estourando, e um forró, meu irmão, com as letras cabulosas que me fez lembrar quem eu era. E eu falei, meu Deus do céu, esse cara teve coragem, é como se eu tivesse esquecido quem eu era, mas tudo bem. Deus jogou no mar do esquecimento, aleluia, minha mente é pura, nunca ouvi um palavrão na vida. Eu estou lá, aquele forró, meu irmão, tá brabo. Só que eu não estava incomodado, cara. E eu comecei a pensar, será que eu estou desviando? Teve um dia que eu fui surfar com uns pastores amigos meus em João Pessoa. E quando a gente saiu do surf, tinha um quiosque tocando um forró lascado. E a gente tá guardando a prancha no carro, daqui a pouco eu olho pro pastor, o pastor tá assim, ó. E ele falou, rapaz, meu corpo não obedece mais não, não sei o que tá acontecendo não. Eu achei que isso tava acontecendo comigo, eu falei, o que tá acontecendo comigo, cara? Tá engraçada essa música. Eu fiquei de cantinho assim, eu queria rir, mas eu não falei, não vou rir na frente da minha mulher, porque vai que ela pensa. Daqui a pouco eu olhei e ela estava rindo. Falei, está estranho, porque ela se incomodaria demais, com certeza, com aquilo. E nem eu, nem ela, a gente estava incomodado. Estava engraçado aquilo. Daqui a pouco ela tomou atitude e ela perguntou para o cara do bar, ô, que música é essa aí? Quem é que canta essa música? Aí o cara lá de trás, é o Safadão. Falei, rapaz, eu olhei para ela, esse aqui é o Safadão? Falei, é claro que é o Safadão, olha essas letras, né? Música safada danada. E eu pensando, é o Safadão. Só que naquela hora, cara, como se fosse assim, uma voz, não foi uma voz, mas foi um entendimento. Deus me falou, eu quero que você ame ele. É por isso que você não está incomodado. Sabe quando o amor lança fora o medo? Quando o amor encobre multidão de pecados, a Bíblia diz que o perfeito amor, ele encobre multidão de pecados. Sabe que Deus te ama tanto que ele vê aquele bando de lambança que você fez e ele consegue passar por cima disso tudo para dizer, eu te amo. Você quer ser livre disso aqui? Deus estava me deixando experimentar uma gotinha disso. Tipo assim, esquece o que ele está falando, esquece o engano, esquece a baixaria. Tipo, ama esse cara. E cara, naquele dia eu falei, cara, quer saber, eu vou orar por esse cara, meu. Eu vou orar por ele. E eu achei que eu era o único no mundo que ia fazer isso na vida. Ministrei aquela noite, fui jantar com um monte de pastor depois, e jantando com os pastores, eu estou conversando com um deles,
E contei a experiência da piscina. Contei, cara, hoje de tarde foi muito engraçado. Aconteceu isso e aquilo. E ele só ouvindo com atenção e com um sorriso no rosto. Eu falei, e aí? Aí ele falou, você não sabe. Eu falei, não sei o quê. Ele falou, tem mais de um ano que eu tenho um trabalho toda semana na casa do Wesley. Ele falou, eu estou evangelizando ele toda semana. Ele abre a casa dele, chama os amigos, chama os vizinhos, para eu pregar a palavra, para todo mundo ouvir. Ele falou, meu irmão, você vai ter notícias. Esse cara está no processo. Há poucos meses atrás, a gente vê o fruto do trabalho desse pastor. O cara se batizou. Ele confessou a sua fé. Eu só estou falando dele publicamente, porque ele tornou pública a sua fé. E eu continuo orando, porque agora eu entendi que Deus não estava simplesmente colocando em mim um amor por ele. Existia uma rede de intercessão, talvez mundial, gente que nem o conhece, que devia estar apresentando ele na presença de Deus. Tipo, é difícil para um cara desse vir para Jesus? Não tem impossível para o meu Deus. Se ele encontrar essa pessoa, meu irmão, ai do que aprisionava ela, agora é do Senhor. Isso me encorajou. Porque aí eu lembro de quem eu era. Eu lembro da Joana Prado, a esposa do Vitor Belfort, que era feiticeira, e hoje é uma baita mulher de Deus, exemplar mãe, exemplar esposa. Eu penso, cara, quem é que faz uma coisa como essas? É Jesus, o mesmo Jesus que operou em mim, tem operado em tanta gente improvável como eu era. E sabe o quê? Eu quero que você te desafiar agora. A gente está numa vigília, amém? Então é hora da gente orar. Se coloca de pé no teu lugar, por favor. Acorda quem está do teu lado. Diz, é hora de ficar de pé. Por favor, curva a tua cabeça, fecha os teus olhos. A gente não vai demorar fazendo isso. Espírito Santo de Deus, eu te peço que o Senhor nos tome pelas mãos agora. E só o Senhor sabe onde nós estamos por causa do nosso coração. Eu não preciso repetir o que foi dito, mas eu te peço que se há áreas da nossa vida que ainda estão em trevas por causa do nosso coração pesado, o Senhor nos retire agora dessas trevas e nos traga para a sua luz. E nós queremos, Senhor, te pedir que o Senhor nos mostre como são, aos teus olhos, essas pessoas que nos perseguem. Nós não estamos clamando por justiça. Por misericórdia nós clamamos. Misericórdia por nós. Por não termos a habilidade de amar tão fácil como a gente deveria. Mostre para cada um de nós, Senhor, como são essas crianças que nós aprendemos a odiar. Como são aos teus olhos esses que fazem falta na tua casa e com os quais o Senhor se importa e para os quais o Senhor tem um plano. Nós te pedimos perdão, Senhor, pelo nosso coração duro, mas que o Senhor nos mostre essas crianças te dando alegria. Porque essa é a identidade de um filho de Deus, dar alegria para o Pai. Permita-nos ver que o mesmo amor que o Senhor tem por nós, o Senhor tem por eles. Permita-nos vê-los
transformados ao ponto de nós passarmos a considerá-los irmãos, filhos do mesmo Pai. Ananias só enxergava o presente de Paulo. Jesus mostrou o futuro de Paulo. Permita-nos vê-los no futuro, Senhor. Permita-nos ver essas pessoas vestidas de branco na Tua presença, Te adorando com toda intensidade. Permita-nos, pela fé, Senhor, trazer à existência, nós chamamos à existência agora, o dia do encontro deles contigo. Nós chamamos à existência, Senhor, o dia dessa experiência que eles terão, arrebatadora com o Teu amor. E eles vão ficar sem saber o que fazer, Pai. Então, nesse dia, nós queremos estar prontos em amor para abençoá-los, para sermos instrumentos de abertura desses olhos, para sermos aqueles que vão compartilhar o que nós carregamos, a fim de que eles sejam não só como nós somos, mas muito maiores do que nós mesmos. Nós clamamos, Senhor Jesus, para que o Senhor libere sobre esse tempo, sobre essa geração, uma estação de colheita dos improváveis. Nós chamamos à existência agora o encontro daqueles mais difíceis contigo. Nós te pedimos, Senhor, se eles estão no nível de que não ouvem mais ninguém, então apareça para eles, Senhor. Dê a eles uma experiência que nós ainda nem tivemos. Dê a eles uma experiência maior do que a nossa. Mas faz do jeito que funciona. Paizinho, nós cansamos e nós jogamos nossas armas no chão agora. Nós cansamos de lutar contra aquilo que o Senhor está fazendo. Nós não queremos mais ficar presos, cair nessa cilada de odiar quem nos odeia, de perseguir quem nos persegue. Senhor, nós queremos aprender a fluir no Teu reino. Se alguém bater numa face, dê a outra face. Se alguém chamar para andar uma milha, ande duas. Se alguém pedir a capa, toma a túnica também. Ensina-nos, Senhor, a estar prontos para que no dia que o Senhor precisar nos ativar, nós estejamos como Ananias, constantemente na Tua presença, dispostos a ser transformados aos Teus olhos, dispostos a ver tudo mudar aos Teus olhos, para que a gente possa se mover de acordo com aquilo que o Senhor já está fazendo. Ananias não tinha tempo para parar. O Senhor já tinha mostrado. Já está prestes a acontecer. Corre que é com você. O Senhor Jesus está falando conosco. Corre que é com você. Se alinha com o coração de Deus, porque é com você. Eu gostaria de fazer uma oração junto com a igreja, para que a gente, em uma só voz, se coloque à disposição do Senhor. Amém? Repete comigo assim: Senhor Jesus, nessa noite eu te apresento o meu coração e te peço que aquilo que está no teu coração encha o nosso coração, que o nosso coração, de uma forma sobrenatural, venha a bater junto com o teu, alinhado contigo. Ensina-nos a ver como o Senhor vê, para que a gente possa amar como o Senhor ama. Nós te pedimos perdão pela nossa dureza, por devolver na mesma moeda, por querer uma justiça que só visa o nosso lado. Nós também somos falhos, Senhor. Nós também precisamos da Tua misericórdia. Nós também precisamos aprender. Portanto, ensina-nos primeiro, para que nós possamos ensinar a outros. Ativa-nos, Senhor, para esse tempo, para essa colheita, para essa estação. E que os improváveis venham, que os mais difíceis venham, que aqueles que eram impossíveis venham. Eis-nos aqui, Senhor. Envia-nos, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe.